prédio da educação infantil da Escola Irmã Maria Catarina Levine foi fundado no dia 4 de março do ano de 2004. Nós fazemos o atendimento da parte da educação infantil, atendendo a 200 crianças, funcionando nos dois turnos, manhã e tarde. O prédio é chamado Anexo Irmã Angélica, em homenagem a uma irmã que por muito tempo morou aqui na comunidade do Memorare e fazia uma educação de qualidade também para as crianças carentes. A educação infantil da Escola Irmã Maria Catarina Levine visa oferecer para as nossas crianças que frequentam esta entidade uma educação de qualidade, pautada nos valores cristãos. As crianças são ajudadas a crescer em todos os aspectos da sua vida. A formação humana, a formação intelectual e a formação religiosa. Oferecemos a elas um ambiente que ajude a fortalecer o seu aspecto cidadão, ou seja, visando uma sociedade mais justa e mais fraterna, nós ajudamos a criança a crescer neste âmbito, para que possa cada vez mais contribuir para que haja uma educação de qualidade onde nós estamos. No caso das crianças hoje, nós temos o que há de mais inovador na educação infantil, ou seja, o meio lúdico, prazeroso, a questão da formação integral.